pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafa Nunes e a gente tá aqui pra mais um vídeo. E hoje eu vim falar novamente da cafeteira que eu comprei ano passado, mano. Dessa vez a gente vai falar se ela vale ou não a pena em 2022. Já faz um ano que eu tenho ela e, mano, vou dar minha opinião nesse vídeo. Então fica até o final pra saber. E tem, mano, se tu tá pensando em comprar, tem links na descrição que eu vou estar mostrando também. É da Amazon, super confiável. Enfim, então antes de mais nada, já vai deixando o teu like, se inscrevendo no canal, porque tem muito conteúdo além de uma cafeteira, né? Convenhamos, são mais de 1.700 vídeos, se eu não me engano, ou mais de 2.000 vídeos, não sei, mano, confere aí. Então, gente, já me segue no Instagram também, arroba Rafa Nunes, aparecendo aqui, ó. Segue nós aí. Então, gente, vamos começar esse vídeo de uma vez, né? Vocês podem ver aqui que eu tenho a minha Genius S Plus, né? Esse aqui é o modelo da minha, inclusive tá cheio de marca de dedo. Ó, tá cheio das marcas de dedo. Mas olha que eu limpei ela, mano. Ela abre aqui, ó, é o modelo Plus, né? Você puxa aqui, ó, eu botei. Ela é o modelo Plus ali, ó, te gusto, o modelo do cafezinho, o que esquenta mais. Esse tem o XL, né, que é o máximo ali, o super quente, o frio também. Ela é assim, mano, ela sai aqui atrás, ó, você bota a água. Mais uma coisa eu tenho que dizer pra vocês, ó, do outro lado, ó, Dolce Gusto. E é isso, mano. E essa basezinha aqui, ó, ela sai, ó, pera aí. E eu posso botar ela aqui. Sei lá, cafezinho curto. Se eu conseguir encaixar ela aqui, aí, ó. Posso botar pra cafezinho curto aqui. Ah, vou fazer um grandão. Bota aqui, ó. Ela fica solta, tá, gente? Ela não, ó, ela não tem nada. Enfim. Mostrando ela, o que, que eu vou dizer pra vocês, mano? Primeira coisa, é um mimo, não é um negócio tipo, ah, eu preciso disso. Eu gosto mesmo de tomar o cafezinho naqueles bully. Enfim, mano, morei a vida toda com meus avós, então aquele cafezinho no bully é o essencial pra mim. Isso aqui é luxo, é vida corrida, é gravação, é trabalho, é academia. Então pegar um cafezinho rápido de manhã, isso aqui é perfeito. É um minuto, teu café tá pronto. Não precisa esquentar água, pegar o pó, saco, botar no pó, botar no bule, do bule botar numa garrafinha térmica. Cara, demora demais, gente. Só pra ferver a água, eu acho que é uns 5 minutos. Então, isso aqui é praticidade. Então você vai pagar pela praticidade. Então, fica preparado pra pagar. Eu acho que deve estar tá em promoção na Amazon. Confere aí se tu quer comprar. Mas eu paguei na época R$500 à vista. Na época, ano passado, eu comprei, se eu não me engano, R$500. Sim, pra conferir melhor, olha só esse vídeo aqui. Galerinha, esse vídeo aqui, ó, um ano atrás, unboxing cafeteira Dolce Gusto Genius S Plus, a melhor máquina de café expresso. Eu fazendo unboxing dela e falando por que eu comprei. Confira um vídeo aí, vai estar na descrição, inclusive. Mas esse é o vídeo que eu gravei, tá? Que eu tô falando aqui. Falei pra vocês aqui, ó, tem as cafeteiras que vão estar aqui em promoção, as Dolce Gusto, né? Lembrando aqui, ó, essas aqui, ó. Vai ter o modelo básico, a Mini-Me. Minha sogra tem, é muito bom. Ela tem a Basic e a Plus. Eu recomendo, mano, você vai gastar mais 50 pila pra ter o modelo top de linha. Vale a pena, porque ela tem o frio também, mano. Bebidas geladas e também tu pode tostar. Tostado, que é o negócio pegando fogo. Enfim, gente, minha experiência com ela agora. Como eu falei pra vocês, as cápsulas nos mercados eu não acho nada barato. De vez em quando tem promoção, tipo, ah, leve 3 caixas e pague R$19,90 qualquer uma. Tipo, beleza, mas na maioria das vezes ou vai ser o Nescau ou vai ser os café normal, tá ligado? Tipo, café intenso, café matinal. Então esse é o tipo de promoção que vocês vão achar. Se não, no mercado, tá acima de R$24,00, de R$24 a R$27,90 as cápsulas. Uma caixinha com 10 cápsulas ou 16, depende do... Enfim, depende da cápsula, né? Então, se tu for dividir isso pra um cafezinho, sai caro. Mas daí você para e pensa, Rafa, então é caro demais, não vale a pena, é isso? Errado! Como eu falei pra vocês, a minha rotina é corrida. Eu não quero perder tempo e ter que esquentar água, passar o pó. Não que isso não seja bom, sim, mano. Mas quando tu tem tempo, tá curtindo, vai vir mais gente, não é só você. Se agora se é só tu, eu fico com preguiça, mano. Eu falo, na moral, não vou fazer, tá ligado? Pega um café solúvel ali. Enfim, mesmo assim não é aquela coisa. Então, praticidade, Genius Plus. Se tu é só tu, no máximo tu e teu marido, tu e teu namorado,
Cara, isso aqui vale muito a pena. Ó, não fica aqui no meu quarto, tá? Eu gostaria que tivesse uma no meu quarto, mas não fica. Então, como eu falei pra vocês, eu aproveito as promoções do site da Dolce Gusto. Então, vou mostrar aqui pra vocês também. Não é propaganda, não tô recebendo nada antes que alguém me pergunte. E galera, tá? Inclusive, sempre tem promoção, mano. Eu me inscrevi, faça o cadastro no site. Eu, quando comprei, tinha promoção de resgatar 50 cápsulas. Tá sempre em promoção. Eu recebi, tipo, mais 25% de promoção, frete grátis. Ou seja, tava muito barato. Eu paguei 50 cápsulas, praticamente foi R$50, eu acho. Tem sempre promoção, ó. Não sabe, não, mas no, na Amazon tá mais barato, infelizmente. Lá premiada ainda tem promoção, tipo, nesse estilo, ó. Mas, enfim, a promoção que eu aqui, ó, 30%, eu ganhei 30% nisso aqui, galera. Então, clicando aqui, ó. Você já, imagina, vai comprar, ó, 50. Vamos começar com 50, né? Agora, se você tomar muito, pega de 100 que vai conseguir um descontão. Cada cápsula, você tem noção aqui, ó, 1,25, tá em promoção. Por exemplo, eu só tomo café, Rafa. Então, mano, tem vários tipos de café. Dá pra montar sua caixa. Eu montei a minha, tá pra chegar. Eu gosto muito de café com leite. Então, digamos aqui, ó, são 50. Eu pego 10 dessa. Eu recomendo esse aqui, ó. Mocatino canela é muito bom, mano. Esse aqui eu vou botar 20, cara. É muito bom. Eu gosto de um cafezinho caseiro. Pera aí, deixa eu ver. Não, caseiro ou matinal? Não lembro, eu acho que é o caseiro, mano. Café caseiro. A gente pega 10. Já tem 40 cápsulas. Eu gosto de tomar umas coisas diferentes. Vamos experimentar, né? Tipo, 5 dessa. E 5 dessa. Que Nesquik, mano. Já era, 50. Aí você fala, nossa, Rafa, vai dar quanto? 71. Aí vocês pegam um 71. 30% mais frete grátis. Entendeu? 30%. Vamos fazer a conta aqui agora, mano. Só daria 21,45. Vamos lá, 71,50 menos 21,45 sairia R$50. Mano, praticamente R$1 por cápsula. Vocês entendem isso? Então, tipo, no mês, se tu tomar 2 cafezinhos por mês, tranquilamente, galera. Você pega aqui, óbvio, eu deixo geralmente cheio quando eu tô usando, tipo, no final de semana. Eu uso mais final de semana, tá? Boto a cápsula ali, bonitamente, fecho, boto a intensidade, né, que diz aqui, bonitamente, seleciono, vou lá, sei lá, vou no banheiro fazer um xixizinho ali, escovar os dentes, tá pronto o café, mano. Só clicar ali duas vezes, ele vai ficar, quando a água esquentar, ele já vai fazer. Então, tu não vai perder tempo. Então, é muito simples e fácil. Então, como eu falei pra vocês, é a praticidade, gente. Então, quando é pra comprar cápsula, igual eu falei, ah, tem promoção no mercado às vezes? Tem, mas igual sai mais caro ainda se tu comprar o site. Então, compra direto do site. Vai por mim, faz o cadastro. De vez em quando, acho que uma vez na semana tem promoção de cápsula. Igual agora, 30%, gente, 30%. Você tá maluco, tem cápsula em promoção e tu ganha mais 30% com frete grátis. Demora, tipo, a minha, eu acho que já tá na minha cidade, eu comprei sexta. Hoje é sábado, entendeu? Provavelmente segunda vai estar aqui, eu tô tomando um cafezinho. Vale muito a pena. Meu feedback, é um negócio caro se você for comprar em mercado as cápsulas. Mas agora, se for comprar no site, não tem pressa, não é aquela coisa que tá tudo bem, demorar um pouquinho. Mano, compra no site deles, tá sempre com desconto. Já faz o teu cadastro, eu recebo no meu e-mail lá. Não é sempre que eu compro, mano, é 50 cápsulas, dura, tipo, muito pra mim. Eu tomo praticamente, sei lá, sábado e domingo e feriado, tá ligado? Quando eu tô em casa. Recomendo, velho. Recomendo a cafeteira Dolce Gusto, eu gosto muito. Dolce Gusto, e eu gosto muito. Pra quem tem condições de comprar, porque é uma coisa fácil e vai facilitar a tua vida. Se não é nós, aí eu, nesse café. Mas, enfim, gente. É isso, qualquer dúvida deixa nos comentários, lembrando o unboxing, vê aí. Se você quer comprar os links da Amazon, que eu recomendo comprar da Amazon porque eu sou afiliado, né? Então, vocês comprando, eu ganho. Então, gente, link na descrição. Então, muito obrigado, deixa o like, me segue no Instagram, @RafaNunes. Então, valeu, falou e fui!